o gás do Rosenbrink ainda é aquele mesmo de quando começou lá atrás? Com certeza. A gente sabe que hoje, é, como muitos falam, né, a idade pesa. Através de você estar com 38 anos, mas o que vale é a disposição de campo, a habilidade que você tem em colocar a bola em qualquer lugar para seus companheiros. Enfim, é isso. E o mais importante, trabalhar. Trabalhar e trabalhar nas coisas dá certo. Uhum. Agora, como foi a sua passagem pelo Palmeiras? 7 meses, indicado por aqui. Como é que foi essa relação? Muito boa, muito boa. Mas apenas naquele tempo lá, como eu posso dizer, não tinha a cabeça que eu tenho hoje. Eu era titular de Santa Cruz 1 ano, sem ficar na reserva. E depois eu chego no Palmeiras, reserva, e via que tinha condições de jogar. E achava melhor estar aqui, mas foi uma opção boa que eu fiz, que vim pra cá, fui campeão pelo Sport. Foi um time também que fui bem, graças a Deus. E consegui levantar um título lá também. Como foi a sua relação com o Tite? Assim? Você disse que Tite foi quem indicou para o Palmeiras. Como é que foi isso? Ele te ligou? Teve algum contato prévio? Foi o presidente que me ligou, através dos empresários que naquele tempo tinha. E depois ele ligou. Ele ligou, quero você aqui, você vai vir mesmo. Posso confiar em você? Ele disse, pode. Eu disse, graças a Deus até hoje, a gente se fala no zap. Tite? Graças a Deus até hoje. Eu e o Tite se fala no zap. Falo com ele, falo com todo mundo. E é uma pessoa que, toda vez que eu falo, me responde tranquilo e pronto, que é o mais importante. O que vale é isso, né? Você se arrepende de alguma coisa na sua carreira, alguma atitude que você teve que hoje você diz, poxa, que besteira foi que eu fiz? E hoje você não voltaria a tomar? Não, não me arrependo de nada. Tudo que eu fiz na minha vida, eu usufruí do que eu ganhei. Eu usufruí do que eu fazia dentro de campo. Muitas pessoas não gostaram de você e é um direito delas. Então, ela... Pra estar no meu lugar, ganhar o que eu tava ganhando e usufruir como eu tava usufruindo. Se eu tinha 3, 4 carros e ninguém achava rim, eles que acham. E hoje eu tenho 2. Eles que acham rim também. Mas eu tô usufruindo do que eu ganho. Tô usufruindo da minha empresa, tô usufruindo do futebol ainda. E assim a gente vai tocando a bola pra frente. Aquela história da roda de Edmundo, que todo mundo comentou na época, que você pagou 20 mil reais, sei lá, na roda de Edmundo. É verdade essa história? Continua ainda essa história no ar. Mentira, né? Mentira. Com certeza, mentira. Edmundo tinha uma Land Rover, eu tinha um Hilux. Eu não tinha como estar comprando. E Edmundo não tinha nada de loja de carro lá. Eu não tinha como estar comprando um jogo de roda, Edmundo. Era só resenha, de internet mesmo. Agora, você acha que em certos momentos, na imprensa, a própria imprensa pernambucana, pegou de imagem no seu pé? Olha, se pegaram, eu acho que era o modo que chegava para eles. Muitas pessoas nem me via, ligavam para a rádio dizendo que eu estava fazendo isso, fazendo aquilo. Então, a imprensa está certa. Vocês da imprensa são certos. Mesma coisa, você está dando essa entrevista comigo aqui hoje, se amanhã... Ah, mas Rosenbrink não veio treinar, eu estava aqui treinando, você não estava aqui. Mas alguém está te dizendo que eu não vim treinar, mas eu estou aqui treinando. Então, tem pessoas que sabiam que eu era esquentado, sabia que eu ia responder. Ele ia, soltava na imprensa e eu ia, escutava e soltava no outro dia também. E pronto, então foi através disso, mas depois não. Depois a gente começou a... Eles falavam, eu ficava calado. Eu dava minha resposta dentro de campo. Então hoje, como ainda eu posso dar resposta dentro de campo, se alguém fala, se alguém não fala, para mim... Também não procuro escutar, não procuro saber, não quero saber. Não. Se tá me dando moral, tô te dando moral. Se tá falando mal de mim, também não vou falar mal de você. Fale mal de mim, mas eu não vou falar mal de você. Muita gente falou que você, não, tem muito problema com bebida, tem problema com bebida, não vai render, não vai render, não vai render. O que é que você diz diante dessas coisas? Quem tem sua boca fala o que quer. Se eu tiver rendendo pro treinador, quem tá falando de fora é um direito deles. O direito deles, quando eu estiver na minha folga, só ele lá em São Lourenço, então aonde eu tiver. Vai lá, você tá na mesa comigo e pronto. Mas só que eu tenho jogo na quarta, tem jogo no domingo. Jogo na quarta, jogo no domingo. Então eu não vou ter como tá querendo fazer também o que eu quero. Tá entendendo? Mas quem fala o que quer, fica tranquilo e não tem nada, nem ligo pra isso mais. Antigamente eu ligava, hoje eu não ligo não. Mas você já chegou a ter algum tipo de problema com bebida? Você, poxa, eu não quero mais beber, eu tenho que jogar bola, já aconteceu alguma coisa desse tipo? Não. Graças a Deus, não. Graças a Deus, não.
A gente sabe o momento de fazer, o momento de jogar. Então a gente, não, graças a Deus, nunca teve problema, nunca teve esse problema com isso, não. Até porque na folga faz o que quer, né? Com certeza, na folga a gente faz o que a gente quer. Pega aquele pedaço de picanha, bota pra assar, faz a cerveja, lógico. Vocês fazem porque a gente não pode. É verdade. Não é isso? Vocês não gostam de um cabelo lourinho, bonitinho, uma marquinha de biquíni na beira da praia? O que a gente não vai gostar? É verdade. Ah, sim, irmãozinho. É só alegria.